Histórias não contadas. Episódio: Aragorn vai a Minas Tirith. No último pico das montanhas nevoentas, o alto Methedras, o som do rio Entágua batendo nas pedras enquanto fazia seu caminho das nascentes lá no alto até desaparecer entre as velhas árvores na borda das rochas, servia de fundo às canções matinais dos pássaros na floresta de Fangorn. Ao lado do rio, no sopé da montanha, no alto de uma encosta nua e gramada, duas árvores com ramos entrelaçados escondiam um dos lares do antigo ente chamado Barbárvore. Aos olhos dos homens, se ele não estivesse em movimento, poderia ser confundido com uma árvore comum, longa, alta e de braços esticados. Mas Barbárvore era um dos seres mais antigos da Terra-média. Um pastor e cuidador dos seres criados por Yavanna, e naquela manhã ele acabara de se banhar na chuva fina formada pelos pingos de água que desciam do alto na entrada de sua caverna. Um filete do Entágua que se desviava do curso principal descia tinindo a face da rocha, derramando-se em gotas como uma fina cortina, naquela manhã brilhando como prata e ouro. Ao sair da água da nascente, riu e sacudiu-se. Depois falou alegremente em sua voz ribombante, com o som grave de um instrumento de sopro. Vrum, vum, árvore e folha, raiz e ramo, inquietos estão nessa manhã. O vento está mudando, e com ele vem tempestade. Sinto no ar. Melhor ir logo à floresta, prepará-la para o que vem chegando. Barbárvore seguiu adiante, por entre duas fileiras de árvores que ladeavam as paredes de pedra no pequeno salão esculpido dentro da rocha, como se fosse um salão de entrada para sua casa ente. As copas das árvores, encostadas umas nas outras, formavam o teto. Quando chegou ao final do salão, as duas árvores entrelaçadas, que serviam como porta, se abriram permitindo-lhe a passagem. E assim seguiu Barbárvore, descendo a encosta em passos leves e largos, rumo ao denso mar das árvores escuras de Fangorn. Dez rapazes, abaixados para darem mais velocidade aos seus cavalos, seguiam velozes pelos campos de Rohan, suas lanças firmes na mão direita. À sua frente, sacos de estopa com alvos marcados esperavam os bravos aspirantes que queriam fazer parte dos cavaleiros de Rohan, os Rohirrim. Ouviram a corneta do comandante Haldir. Eles estavam na marca de lançamento, e suas lanças voaram pelo ar, algumas acertando os alvos marcados e outras nem tanto. Mais um som de corneta e eles voltaram, suas lanças prontas para a próxima tentativa. Vossa melhora já se faz notar, disse Haldir quando todos pararam seus cavalos diante dele. Mas o movimento do braço ainda é falho, por isso é a sorte e não a destreza que vos faz acertar o alvo. Desçam dos cavalos. Thorongil vos mostrará novamente o movimento correto. Observem e repitam. Mais tarde voltaremos a treinar com os cavalos. Enquanto Thorongil, que era o jovem Aragorn de Valfenda, treinava os jovens com as lanças, Haldir observou que outro jovem a cavalo saía do portão da cidade de Édoras e vinha na direção do local de treinamento. Quando este se aproximou, Haled o reconheceu. Era o mais novo comandante do Eoret da guarda pessoal do rei, Elmund, que viera de Eastfold, região oposta de onde viera Haled. Mesmo sendo um jovem de apenas 21 anos, Elmund já ganhara o respeito tanto de Haled e de Aragorn, quanto a confiança do rei e a amizade do príncipe Théoden. Ele cavalgava rápido, o que mostrava ser algo de certa urgência. Haled o cumprimentou assim que ele desceu do cavalo. — Há algum problema, comandante? — perguntou Haled apreensivo. — Não necessariamente, comandante — respondeu o jovem Elmond. Nosso rei recebeu uma carta de Gondor e decidiu ir com a família ainda hoje para Minas Tirith. Solicitou que vós e Thorongil façam parte da comitiva, junto comigo e com a tropa do rei. Haled era comandante de outro Eored, no qual Aragorn era batedor e guia. Será uma honra, respondeu Haled sem esconder sua animação. Finalmente iria conhecer a Cidade Branca de tantas histórias e canções. Haled e Elmund trocaram mais algumas informações, e Elmund voltou num galope rápido a Édoras. Haled chamou a atenção de Aragorn com um aceno de mão, então gritou animado. — Thorongil, vamos a Gondor! Aragorn olhava surpreso para Haled, enquanto uma tempestade começava a se formar nas montanhas a oeste. Naquele entardecer sombrio, com uma tempestade se aproximando, o rei, sua família e comitiva saíram de Édoras em direção a Anórien. E como um inimigo feroz, a tempestade os perseguiu e alcançou pouco tempo depois de sua partida. A rainha e suas filhas menores, de 12 e 9 anos, estavam seguras na carruagem simples, mas fechada, de madeira de pinho trabalhada. Vez ou outra, as meninas olhavam para fora, pelas pequenas janelas laterais, os cavaleiros, seu pai, seu irmão Felden e sua irmã mais velha, de 26 anos, que se recusara a ir na carruagem, optando por cavalgar e sofrer como os demais, se protegendo do vento e da chuva, com sua longa capa de couro e seu cavalo muito bem treinado para ocasiões como essa. Ela cavalgava firme, ao lado do pai e do irmão, sem demonstrar fraqueza, como era próprio das fortes mulheres de Rohan. A tempestade foi uma adversária insistente, e por quase 2 dias castigou a comitiva com ventos fortes e chuvas torrenciais. Por várias vezes, eles tiveram de parar e se proteger em algum pequeno arvoredo ou algum amontoado de rochas que barrasse o vento. Por fim, por sugestão de Elmond, que conhecia bem a região, quando chegaram em Fenmark, decidiram por uma parada mais longa na floresta de carvalhos de Firien. Acamparam um pouco antes do ribeirão Merin. Este era um dos pequenos rios que ia das montanhas até as fozes do Entágua, e fazia a divisa entre Eastfold e Anórien. Lá aguardaram até a tempestade passar, o que ocorreu na tarde do dia seguinte. Um sol tímido surgiu em meio às nuvens, que ainda ocultavam boa parte do céu, mas já não chovia mais, o que fez a comitiva levantar acampamento, atravessar o ribeirão Merin e seguir pelo restante da floresta Firien, até entrarem nas terras de Anórien. Seguiram sem pressa por 2 dias. À sua direita se erguiam os contrafortes das Montanhas Brancas, as Ered Nimrais. Belas e altivas, aninhavam em seus topos a linha dos faróis de Gondor, que em caso de grande necessidade crepitavam em chamas, vistos a uma longa distância num chamado de ajuda a Rohan. Felizmente, há muito tempo que eles não eram acesos. À sua esquerda, os pântanos e charcos que formavam as fozes do Entágua podiam ser vistos na distância, pois antes das fozes, os campos verdejantes e selvagens de Anórien se estendiam como um mar ondulante. Por fim, eles costearam a floresta Druadan, fazendo um último acampamento à beira do trecho que se chamava Floresta Cinzenta, se acomodando debaixo de um aglomerado de pinheiros. Naquela noite, Aragorn se prontificou a ficar de vigia. Precisava de uma desculpa para ficar sozinho. Não conseguiria rir e celebrar com os demais ao redor da fogueira. Ao amanhecer do dia seguinte, iria ver pela primeira vez Minas Tirith, a cidade branca dos reis de outrora, da qual ele era o último da linhagem e herdeiro. Seu coração ansiava por vê-la, mas seu disfarce não poderia ser descoberto. Não ainda. Aragorn fitou as estrelas, acalmando e disciplinando seu coração para o dia seguinte, ouvindo, vez ou outra, um som distante como de tambores, comuns naquela região. Muitos diziam que era o som de trolls das montanhas. Outros diziam que eram os mortos de povos antigos, um aviso para não perturbarem seu descanso. E outros, menos supersticiosos ou com pouca imaginação, diziam que os sons vinham da própria floresta, produzidos por vento, rocha e madeira. No meio da madrugada, Aragorn foi rendido de seu turno e, com a mente, agora mais exausta que seu corpo, dormiu até o amanhecer. O dia não poderia estar mais belo e radiante, todas as cores sendo intensificadas pelo sol, que agora brilhava num céu claro e sem nuvens. Passava um pouco do meio da manhã quando eles chegaram ao posto de guarda do muro circundante da Pelennor, chamado de Ramas Ecor pelo povo de Gondor. Elmund deu um pequeno pergaminho ao guarda do portão e, depois de conversarem brevemente, o guarda lhe devolveu o pergaminho e o portão foi aberto. A comitiva teve o seu primeiro vislumbre dos campos de Pelennor. Propriedades rurais, com campos cultivados e pomares ao redor, eram vistos em abundância. Haviam muitas pastagens cercadas, onde ovelhas e vacas pastavam tranquilamente. Pequenos regatos cortavam vez ou outra o caminho, seguindo ondulantes através da relva, rumo ao rio Anduin mais abaixo. Este só se via, junto com as ruínas do que fora um dia a cidade de Osgiliath, quando cavalgavam em alguma parte mais elevada do caminho, sumindo novamente atrás do muro externo, que fazia um grande círculo de uma extremidade da montanha mais a norte, chegando até a outra extremidade da montanha mais ao sul. Só não havia muro em um trecho da extremidade sul, onde ficava o porto à beira do Anduin. Quando Aragorn viu o brilho cintilante das águas do porto na distância, ele também a viu. A grande cidade de 7 níveis, que em seu formato lembrava uma gigantesca proa de navio. Suas muralhas eram negras, do mesmo material que fora feito a torre de Orthanc, mas seus muros e construções internas eram brancos, e naquela manhã reluzente, mais alva ainda a cidade parecia. Aragorn ficou sem ar por um instante. Então ouviu o cavalo de Haldir relinchar, e viu que seu amigo estava boquiaberto, tão impressionado como ele próprio. Elmund, mais uma vez, entregou o mesmo pergaminho ao guarda do portão. Aquele era um portão impressionante, pois além de belo, parecia indestrutível. Um portão como aquele só poderia ser derrubado pelo próprio Sauron, pensou Aragorn. Seu assombro não diminuiu depois de entrar e ouvir o portão fechar atrás de si. Seguiram por ruas de pedra branca, assim como as calçadas, casas e prédios que se erguiam dos dois lados. As pessoas nas ruas os olhavam curiosos. A sua sujeira, aglomerada pelo caminho de Rohan até Gondor, destoava da limpeza e brancura da cidade. Entraram pelo portão do primeiro para o segundo nível, que ficava no lado sul. Então seguiram pelo segundo nível em direção oposta. Hallet soltou um assobio de assombro quando passaram por um túnel feito dentro da rocha. Uma rocha alta e pungente que se esticava para fora no meio da cidade, como a proa de um navio, se erguendo até o sétimo e último nível. No lado leste havia mais um portão, que os levou até o terceiro nível, e assim eles foram lentamente subindo, em procissão, nível a nível, portão a portão. A carruagem seguia no centro, o rei Thengel, Théoden e sua irmã à frente, e os demais ao lado e atrás. Aragorn era um dos que fechavam o cortejo. Ele conseguia vislumbrar muitas vezes os níveis mais abaixo, e quando chegaram ao quinto nível, ele já via toda a vastidão das terras de Gondor. Agora, ele via as vastas florestas de Ecthelion, o caminho e a curva mais ao sul do rio Anduin, toda a extensão das ruínas de Osgiliath, e ao fundo, a cordilheira das montanhas de sombra, as Efelduath. Hallet também olhava na mesma direção e exclamou numa voz baixa e sombria. — Mordor! Sim, lá era Mordor, onde o mal crescia abertamente. Ecthelion já estava desabitada, mas ainda era mantida graças aos soldados de Gondor que lá resistiam. Aragorn foi tirado de seus pensamentos, pois agora eles subiam para o sexto nível, e logo depois de entrarem, eles pararam. Ao lado estavam os estábulos da cidade. Lá, eles deixaram os cavalos e no seu pátio a carruagem. A rainha Morwen e suas filhas se juntaram ao rei. Toda a família, guiada por um dos guardas da cidadela, entrou a pé no corredor iluminado por achotes, que levava ao sétimo e último nível, onde ficava a torre de Ecthelion, a praça da fonte e a casa do rei. Aragorn, Hallet e Elmund seguiram mais atrás, também a pé, e já sem suas capas sujas de viagem. De tudo o que viu, nada impactou mais o jovem Aragorn do que ver a árvore branca de Gondor se estendendo sobre a fonte na praça central. Ela estava seca, nem uma folha ou flor nela havia. As águas da fonte respingavam nela, fazendo gotas cristalinas pingarem de seus ramos ressequidos. Aquela cena encheu o coração do jovem herdeiro Dunadan de tristeza. Um amargo fim para algo de tanta beleza. Mas as surpresas daquele dia ainda não haviam terminado. Quando já haviam passado a fonte e seguiam rumo à torre do rei, o regente de Gondor, Ecthelion II, veio ao encontro da comitiva. Com ele vinha um jovem e um velho. O jovem, a julgar pelas feições, era seu filho ou um parente próximo. O velho era nada mais nada menos que o mago cinzento Gandalf. Ah, meu coração se alegra em ver-te, rei Thengel, falou o regente Ecthelion II ao se encontrarem no pátio. Não imaginava que minha carta teria resposta tão rápida de tua parte, mas estou feliz que assim o fizeste. Este é teu filho Felden? Ah, espantoso como as crianças crescem rápido. Lembro que era apenas um menino da última vez que o vi. Thengel tomou o braço do filho, fazendo-o chegar mais perto, com o rosto pleno de orgulho pelo homem no qual Felden havia se transformado. Já está com 23 anos agora e tem seguido meus passos com sabedoria. Felden cumprimentou o regente e seus acompanhantes, visivelmente acanhado pelo excesso de atenções. Então Ecthelion II trouxe o jovem que viera com ele mais para perto. — Este é meu filho Denethor. Creio que não tenha mudado tanto quanto o jovem príncipe de Rohan, pois já era homem feito na última vez que o viste. Denethor cumprimentou a família real de Rohan como mandavam as tradições. — Vós, homens de Gondor, demoram a envelhecer! Observou o rei Thengel, olhando o filho do regente. Denethor parece ter a mesma feição de anos atrás quando andava com seus livros debaixo do braço. Continuou o rei num tom divertido. — É o sangue Númenoriano, majestade! Respondeu Denethor, muito polido e educado. — Já tenho 41 anos na contagem do sol, mas continuo a andar com meus livros debaixo do braço. Todos riram descontraídos. Então Ecthelion II trouxe para mais perto o velho e o apresentou. — Este é... — Mithrandir! Respondeu o rei. — Faz muito tempo que não o vejo, viajante do mundo. O que te traz a Gondor? — Minha sede de saber, nobre rei Thengel! Respondeu Gandalf, se inclinando em reverência. Nas bibliotecas de Gondor ainda é possível encontrar os registros dos dias antigos, e por eles eu muito me interesso. — Não sabia que conhecias o Mago Cinzento. Surpreendeu-se Ecthelion. — Vejo que teremos muito que conversar. Venham. Os aposentos já estão prontos e a ceia está sendo preparada. Minhas filhas estão ansiosas para cearem contigo, Rainha Morwen. Ecthelion II foi caminhando ao lado do rei e da rainha, todos conversando animadamente. Os filhos do rei os seguiram em silêncio. Pareciam cansados e ansiosos por um bom descanso. Gandalf o seguiu por último, atrás de Denethor, não sem dar um breve aceno a Aragorn, que fez o mesmo discretamente. Um céu repleto de estrelas brilhava do lado de fora da alta torre de Ecthelion. Lá dentro, sozinho, Aragorn admirava a sala do trono de Gondor. As janelas altas e fundas traziam a luz azulada da lua cheia, fazendo as altas estátuas de pedra branca dos antigos reis de Gondor brilharem em meio às colunas de mármore negro. Tudo era grandioso. Nenhuma arte em tecido ou madeira havia naquele salão. A abóboda no alto, que durante o dia luzia como ouro fosco, tinha agora um tom levemente prateado por conta do luar. Mas foi o trono que mais chamou a atenção do jovem Aragorn. Sobre um estrado de muitos degraus estava colocado um trono alto, sob um dossel de mármore em forma de elmo coroado. Atrás dele estava esculpida na parede e engastada com gemas a imagem de uma árvore em flor. Ao pé do estrado, no degrau inferior, que era largo e fundo, havia uma cadeira de pedra, negra e sem adornos, a cadeira do regente. — Não deverias estar aqui, soldado de Rohan, disse a voz solene de Denethor, entrando no salão. A Aragorn virou-se e, depois de um menear de cabeça, respondeu. — Peço perdão por meu atrevimento. Muitas histórias ouvi da Torre Branca de Ecthelion, que meu coração estava por demais desejoso de vê-la com meus próprios olhos. Então pedi ao comandante da cidadela e ele concedeu-me alguns minutos de contemplação. Denethor continuou sério, mas falou num tom mais condescendente. A Cidade Branca realmente traz esse tipo de sentimento ao coração. Vivo nela há anos e ainda me traz um certo encantamento. Falou olhando o salão ao redor. — Por que há uma cadeira para o regente? — perguntou Aragorn. — O regente não se senta no trono? Afinal, ele rege a cidade como um rei o faria. Denethor ficou surpreso pelo segundo atrevimento do jovem soldado, mas respondeu à pergunta numa mistura de soberba e irritação. A tradição de Gondor pede que seja assim. Só o rei pode sentar-se no trono. Mas há muito a linhagem real foi quebrada. Não demorará e as tradições também se perderão. Terminou friamente. Aragorn, por sua vez, continuava a olhar o trono, pensativo. Um grande banquete era celebrado em Merethron, o grande salão de banquetes que ficava ao lado da torre de Ecthelion, atrás da Praça da Fonte. Mas Aragorn não estava lá dentro. Ao luar, ele fitava Minas Tirith do muro sul da cidadela, perdido em pensamentos. Olhava para as luzes e para o movimento dos níveis mais abaixo. Imaginei que te encontraria aqui, disse Gandalf, parando ao seu lado e também olhando para a cidade. É uma bela visão, não é? Me disseram mais cedo que tu te chamas Thorongil. É um bom nome. Significa Águia da Estrela, se não me engano. Sindarin? Sim, é Sindarin, respondeu Aragorn com um sorriso disfarçado. Achei que combinaria com minha vida errante. Aragorn virou-se para o mago. É uma boa surpresa te rever aqui, meu bom amigo. Em meio aos temores que invadem minha mente, tua companhia apazigua meu espírito. Sabias que eu viria? Ah, não. Creio ser um feliz acaso. Estava mesmo à procura de antigos escritos na biblioteca. Diz-me, jovem Dunadan, o que aflige teu espírito? Sempre ansiei ver a Cidade Branca, respondeu Aragorn. Mas agora que a vejo, sinto-me despreparado para a responsabilidade que pesa sobre os meus ombros. Meu coração teme o fracasso. E a dúvida assombra-me. Não estou pronto para isso, Mithrandir. Tens razão. Não estás. Concordou o mago, numa calma e de forma tão amável que deixou Aragorn espantado. És corajoso e forte, mas ainda não és rei. Aragorn olhou triste para a cidade, mas Gandalf disse em seguida. Eu disse... Ainda não és. Um dia tu o serás, a não ser que te desvies do teu caminho e escolha a escuridão. Se permaneceres firme, tu serás o rei que trará a paz para Gondor e para o mundo dos homens. Se queres um conselho, é este. Apenas escolhe continuar e servir. Este é o tempo de servir sem honras ou glória. O grande teste de tua perseverança. Há muitas formas de servir, Thorongil. Gandalf iria dizer mais alguma coisa, mas a atenção dos dois pousou sobre um burburinho vindo do sexto nível. Vários cavaleiros e uma carroça pararam na frente das casas de Pura. Soldados feridos e ensanguentados eram levados às pressas para dentro. Não tardou para que um dos jovens soldados que guardava o túnel da cidadela subisse correndo, vindo em direção a Gandalf, que já seguia com Aragorn ao seu encontro. — O que houve, soldado? — perguntou Gandalf. — Um ataque de orques em Osgiliath. Sua presença foi solicitada pelo mestre das casas de cura. Gandalf não perdeu mais tempo e seguiu pelo túnel, acompanhado do soldado e de Aragorn, rumo às casas de cura. Naquela noite, Gandalf foi de um aposento para o outro nas casas de cura, usando todo o seu conhecimento para sarar as feridas dos soldados de Gondor. Aragorn ajudava como podia o mago, assim como o diretor das casas e seus ajudantes. Já era alta madrugada quando finalmente pararam para descansar, e de todos os feridos que chegaram de Osgiliath, nenhum eles haviam perdido. Uma ceia fora preparada, tanto para os que trabalharam na casa quanto para os soldados que trouxeram os feridos. Lá, Aragorn ficou sabendo dos detalhes do ataque. Eles nos pegaram de surpresa no lado sul das ruínas, dizia o soldado de nome Borgel. Eu consegui tocar a corneta, mas os reforços demoraram a chegar. Conseguimos os rechaçar a muito custo. Tem sido assim nos últimos anos. Eles tentam conquistar terreno, mas nós temos nos mantido firmes. Eles não terão Osgiliath. Quantos batedores tendes camuflados na floresta? Perguntou Aragorn. Poucos diante da nossa necessidade, respondeu o soldado. Já o disse ao comandante, mas ele insiste em manter mais homens armados em Osgiliath. Para ele, homens com armadura e espada são mais eficazes que homens com arco e flecha escondidos em árvores. A porta do refeitório se abriu, e um arauto anunciou a entrada do regente e do rei de Rohan. Todos que estavam sentados se levantaram, mas o regente os mandou voltarem à refeição. Então, os dois seguiram até onde Gandalf e o diretor das casas de cura estavam sentados, e conversaram por um bom tempo. Borgil, que antes falava com uma certa ousadia a Aragorn, permaneceu calado o restante da ceia. A presença do regente lhe roubara toda a coragem para criticar seu superior. Quando o regente e o rei saíram do refeitório, o rei Thengel pediu que Aragorn os acompanhasse, ao que Aragorn prontamente atendeu. Mas ao invés de voltarem para a cidadela, eles foram para o jardim das casas de cura, e lá pediram que os guardas e o arauto os deixassem a sós com Aragorn. — Ecthelion, este é Thorungil — disse o rei Thengel, apresentando Aragorn. — Diz-me, soldado, é verdade que vens das terras do norte e és um Dunadan? — Sim, meu senhor. E é também verdade que aprendeste não só com o povo do norte, mas também com os elfos do povo antigo? — Sim, meu senhor. Confiando em tua palavra e no testemunho de tuas qualidades feito pelo rei e pelo comandante do teu Éored, convido a ti, Thorungil, a comandar uma de minhas tropas aqui em Gondor. Aragorn não conseguiu conter sua expressão de espanto. Ecthelion II continuou. Viste com teus próprios olhos o que o inimigo tem feito em nossas terras, e como necessitamos de homens capacitados para nos ajudar a defendê-las. Por isso viemos a Gondor, disse o rei Thengel. Ecthelion pediu minha ajuda com alguns homens para auxiliá-lo nesses tempos sombrios. Eu estava prestes a lhe entregar um Éored para comandar, mas creio que aqui teu comando e ajuda serão de maior auxílio. Já treinaste muitos batedores em Rohan, e o próprio Hallet muito aprendeu convosco. Creio que tu serás de maior ajuda para Gondor que para Rohan agora. Aragorn ainda os olhava num misto de espanto e dúvida. Ele não esperava por aquilo. Gandalf estava sozinho no refeitório, bebericando uma taça de vinho e comendo alguns pedaços de maçã, quando Aragorn sentou ao seu lado, ainda com um semblante de atordoamento. — Tu sabias, não é? — questionou por fim Aragorn. — Por isso me disse tudo aquilo mais cedo no pátio da cidadela. — Por que não me disseste antes? Gandalf engoliu um pedaço de maçã, então olhou para Aragorn e sorriu. — Eu tentei. Iria vos dizer, quando os soldados de Osgiliath chegaram e nossa atenção foi sugada pelos acontecimentos. Estava junto ao regente e ao rei ontem à tarde quando conversaram sobre ti e tua entrada no exército de Gondor. Agora sou eu que quero saber, jovem Dunadan, o que respondeste ao rei e ao regente. Dessa vez foi Aragorn que sorriu para o mago e comeu um pedaço de maçã. Semanas haviam se passado e a comitiva do rei de Rohan já se preparava para a partida. Haldir e Aragorn olhavam da ponta da cidadela, lá no alto, toda a extensão da Cidade Branca e suas terras ao redor. Confesso que sentirei tua falta, Dunadan. Não sou muito bom em ouvir as pedras e o vento. Disse Haldir e os dois riram descontraídos, tentando fazer a despedida ser menos dolorosa. Tua lança ainda voa mais longe e é mais rápida. Por muitas vezes ela nos salvou nas batalhas. Respondeu Aragorn. Então virou-se para Haldir, colocando a mão em seu braço. Foi uma honra servir ao teu lado, Haldir de Westfold. Haldir, seguindo o exemplo, também colocou sua mão no braço de Aragorn. Não conheço nenhuma palavra élfica, infelizmente. Foram tantos anos contigo e não me atinei a aprender alguma. Agora eu gostaria de ter aprendido, pois não acho palavra em meu idioma que reflita meus pensamentos para ti. Queria uma palavra que fosse mais do que um adeus. Algo que fosse uma bênção e expressasse o quanto quero que fiques bem e em paz, meu amigo. Então lhe darei mais esse último ensinamento, disse Aragorn. A palavra que queres dizer, mas não sabes, é Namárië. Namárië, repetiu Haldir, testando-a ao falar. Então é isso. Namárië, meu amigo. Namárië. Os dois amigos se abraçaram, em meio a lágrimas de gratidão, tristeza e alegria. Aragorn ficou ali, no alto da grande nau, seguindo a comitiva de Rohan com os olhos até ela sumir de vista nos campos de Pelennor. Então, Aragorn olhou diretamente para a frente e sua expressão mudou. Agora, seu rosto estava rígido, obstinado, implacável. Ele olhava para Mordor. Apertou o cabo da espada em sua mão. Lembrou-se das palavras de Gandalf e seu coração se encheu de coragem e esperança. Ele decidira continuar e servir. Mordor e seus aliados aprenderiam a temer o comandante Thorongil de Gondor.